monetizar. Hoje ele me fez uma raiva, doido. Eu tava fazendo um Nescau, doido. O gato enfiou a cabeça dele dentro do meu copo, bebeu o leite todinho, derramou. Aí eu, desgraçado. Eu tava fazendo a comida pra eu comer antes de vir pra live. Aí eu fazendo assim, tipo... Fiz o Nescau, deixei em cima do balcão. Aí quando eu termino, eu vou ver o gato com a cabeça todo dentro do copo, doido. Aí eu, doido, eu não acredito não, Nossa, doido, mano. que o gato fez isso comigo.